Boa tarde, gente. Vamos dando continuidade aqui. Título do nosso trabalho é Geração Participativa de Sistema de Abastecimento de Água em Comunidade Quilombola de Minas Gerais. Bom, a população rural brasileira, ela é 15% da população total, mais de 30 milhões de habitantes. E em Minas Gerais, também aqui, praticamente 15%, um pouco mais de 15%, são 3 milhões e 200 mil pessoas vivendo em áreas rurais em Minas, sendo que 14% dessa população se encontra em situação de extrema pobreza. Dentro desse contexto, se encontram as comunidades rurais quilombolas. Né? Os quilombolas, para quem não conhece, são aquelas descendentes daqueles africanos que foram trazidos para o Brasil em condições de escravidão, né, no período colonial brasileiro. E que é uma população prioritariamente negra, mas também existem indígenas, né, e até mesmo europeus convivendo com essas populações. Quer dizer, a dinâmica que aconteceu desde a época colonial até hoje nessas comunidades era muito mais complicada, né, e diversa do que a gente imagina. Então, os quilombolas hoje são culturalmente autodefinidos. A partir dessa autodefinição, eles recebem o certificado da Fundação Cultural Palmares, ligada ao Ministério da Cultura brasileiro. Então, hoje, aquelas comunidades que são pré-identificadas, que ainda não receberam o certificado, são 3.500 no Brasil, e em Minas Gerais são 600. Minas Gerais é o terceiro estado do Brasil em número de quilombolas. Aquelas certificadas pela Fundação Palmares, 2007 no Brasil, 185 em Minas, com processo de titulação no INCRA, 1.264 no Brasil, 171 em Minas, e efetivamente tituladas 207 comunidades no Brasil e apenas uma em Minas Gerais. O CDEF, que é o Centro de Documentação Eloy Ferreira da Silva, um ONG de Belo Horizonte, que trabalha com quilombolas e com indígenas também, população rural, em 2008 fez uma pesquisa em comunidades quilombolas do estado de Minas, 173 comunidades, e identificou que apenas 6% delas tinha água tratada e apenas 2% de esgotamento sanitário. Em 2013, eles fizeram esse trabalho, mas não teve uma ênfase muito grande na questão do saneamento. Mas eles comprovaram que isso, na verdade, não mudou muito de lá para cá. A Política Federal de Saneamento Básico tem por diretriz a garantia de meios adequados, né, para essa população rural dispersa seja atendida, inclusive através da utilização de soluções que sejam compatíveis com aquelas características socioeconômicas peculiares dessas áreas. Do ponto de vista técnico, vários autores concordam que a infraestrutura precisa ser realmente diferenciada, adequada ao isolamento e às características socioculturais desses locais. Além disso, precisam ser técnicas simples, né, de baixo custo e que sejam socioculturalmente aceitas pelas populações. Do ponto de vista social, a questão da difusão tecnológica, ela também precisa ser diferente, né? Processos autoritários não funcionam mais, como já foi dito hoje. É preciso sensibilidade também dos técnicos, pesquisadores que trabalham nessas áreas, para que justamente ocorra diálogo, ocorra participação ativa dos moradores no processo de geração e instalação de técnicas, tecnologias. Isso remete a gente para a questão da extensão rural. Tem aquele conceito de extensão rural antigo, né, de é um ato de levar o conhecimento de quem tem para quem não tem, que foi rigidamente tratado pelo Paulo Freire, considerava isso, na verdade, uma invasão cultural para algo que deveria ser, na verdade, um processo educativo. E, na verdade, com o tempo isso foi sendo mudado. Pretensamente, hoje, então, se trabalha a extensão rural como processo educativo, que separaria esse termo da assistência técnica para os simples. Então, existem hoje aquelas instituições que trabalham a assistência técnica e extensão rural. Se convencionou chamar também a terra.
Então são instituições públicas federais e estaduais, ministérios da Aumento Agrário, né, ligadas a esse ministério. O Ministério da Saúde também faz isso, ONGs, cooperativas. Em Minas Gerais, a Emater realiza essas atividades, além da FUNASA e de prefeituras, né, dizendo especificamente construção de sistemas de abastecimento intermediário e além do esgotamento sanitário. Além delas, outras instituições também fazem, ou deveriam estar fazendo, né, como o caso do CEDRU, Copasa, Copanor. Então aí a gente chega que para que isso seja realizado, o ideal seria que houvesse o trabalho sendo feito de forma participativa. Para isso existe uma diversidade enorme de métodos participativos, vários tipos de abordagem. E as ferramentas são nada mais que ferramentas de participação dialógica, né, entre esses grupos sociais e pesquisadores técnicos. A OMS coloca que elas podem aumentar o empoderamento desses grupos, diminuir a vulnerabilidade de várias formas, através justamente de uma maior democratização das tomadas de decisão. No nosso caso, no caso do nosso estudo, dentre centenas de abordagens, a gente buscou trabalhar a questão da pesquisação em função da questão de reeducação comportamental, da possibilidade disso, né? Seguindo um pouco da estrutura da pesquisação, na questão da exploração, planejamento, ação e avaliação, essas etapas, não necessariamente seguindo essa ordem, e a utilização de ferramentas de diagnóstico oral participativo, que também são técnicas, e além de um processo de aprendizagem, sempre pensando nessa questão de facilitar a interação entre os pesquisadores, técnicos e a comunidade, incorporando conhecimento de ambos. Então, a área que nós estamos trabalhando é o município de São Francisco, que fica no norte de Minas Gerais. Fica quase 600 quilômetros de Belo Horizonte, quase 400 de Brasília, possui uma área territorial de mais de 3.300 quilômetros quadrados. É uma área considerada climaticamente subúmido seco, que, né, é um município que faz parte do polígono das secas, né, que pega o norte de Minas Gerais e grande parte do nordeste brasileiro. Engloba em Minas 61 municípios e 79 mil quilômetros quadrados. Algumas dessas áreas já estão em um processo adiantado de degradação e de desertificação também, isso tem mudado muito. As cidades de São Francisco ficam na margem direita do Rio São Francisco, também conhecido como Rio da Integração Nacional, por passar por cinco estados da federação. E aí é uma imagem da sede do município de São Francisco, população de mais de 50 mil habitantes, a rural de quase 20 mil e a urbana de 34 mil habitantes. O Rio São Francisco ainda é contaminado, com vários tipos de contaminantes. Existe uma certa melhora na qualidade da água, mas ainda é uma água considerada contaminada. Com a imagem da cidade de São Francisco e do Rio. A balsa que é utilizada para passar da margem direita para a margem esquerda é justamente na margem esquerda que fica localizado o território quilombola de Bom Jardim da Prata, onde a comunidade de Lajeiro, que nós trabalhamos, fica localizada. Esse território quilombola está em processo de titulação, foi feita já recentemente, finalizada na aula antropológica. Então, é uma área de mais de 63 mil hectares, com 16 comunidades, cerca de 600 famílias. A comunidade Lajeiro fica localizada a cerca de 25 quilômetros da sede do município, possui por volta de 36 famílias, e sua dinâmica grande de mobilidade dessas famílias. Trabalho principalmente em agricultura familiar, pesca e serviços externos. A visão mais próxima da comunidade é cercada por três cursos d'água, o Ribeirão Riacho, o Rio São Francisco e o Rio Pardo. E ali embaixo algumas imagens da comunidade. Esse é um desenho esquemático só para mostrar a concentração das famílias em cada um dos cursos d'água. Então a ideia do
nosso estudo foi justamente realizar uma intervenção para o desenvolvimento do sistema de abastecimento de água nessa numa comunidade rural, quilombola, com o uso do método participativo. E a partir disso, analisar tanto o produto técnico ou produtos técnicos que foram gerados, como também o próprio processo, né, o uso do método nesse processo. Aqui é um pouco para entender o método que foi usado, o quadrado azul em cima, foram as atividades prévias ao processo de pesquisa participativa. Então, a primeira coisa que foi feita foi entrar em contato com as instituições que trabalham com as quilombolas em Minas Gerais. Então, foi identificado que existe a Federação das Comunidades Quilombolas do Estado de Minas, ONGs também trabalham com os quilombolas no Estado, e INCRA e outras instituições trabalham com no caso do CEPIR, com C, no geral, que é o Centro de Promoção da Igualdade Racial do Estado de Minas. E esses contatos, a partir desses contatos, foi feito um trabalho de survey para identificar como é que estava a condição sanitária das comunidades quilombolas do Estado, com a participação desses atores, desses parceiros. A partir disso, foram visitadas 23 comunidades quilombolas do Estado, isso tudo dentro de um processo de identificação de qual comunidade que a gente ia atuar. A partir da escolha da comunidade, também foi feito de forma com a participação desses parceiros, foi feito um processo de capacitação dos estudantes, né, da Universidade Federal de Minas Gerais para atuar no processo de diagnóstico participativo em Lajeiro, a comunidade que foi identificada. Então, aí, nesse quadrado central, tem as etapas, né, da pesquisação. Mais uma vez, não existe uma ordem sendo seguida nessas etapas. Ao mesmo tempo, de forma a ser retroalimentada, estão sendo feitos trabalhos de laboratório a partir do que foi identificado na pesquisa participativa. Principalmente em relação à questão de remoção de turbidez da água e análises mensais de água que estão sendo realizadas na comunidade para vários parâmetros. Concomitantemente, está sendo, ainda na verdade, está para ser realizada a identificação do uso de métodos das instituições do local que trabalham com a questão da assistência técnica de extensão rural. Através de entrevistas com gestores, ocorreu a identificação daquelas instituições públicas que estão atuando naquele local próximo, que atenda a comunidade que nós estamos trabalhando. Além disso, uma avaliação, né, do método participativo através, como eu estava dizendo, análise do produto, que seria o sistema de abastecimento de água, e do processo, que seria o método participativo. Então, dentro de todas as etapas, está sendo utilizado técnicas de diagnóstico participativo, além de reuniões com os parceiros em Belo Horizonte, em São Francisco, lideranças locais, comunitárias. Os ensaios em laboratório estão sendo feitos também em Belo Horizonte e em São Francisco, laboratório da Copasa, tem os auxiliares, as análises de água que eu citei, mensais, e a discussão com a comunidade de possíveis técnicas a serem implementadas, testadas na comunidade. A etapa de avaliação, mensalmente, todas essas nossas ações da comunidade acontecem com tipo de avaliação, e foi também prevista avaliações semestrais, né, que nós estamos chamando de reuniões gerais de avaliação, com o uso de métodos de ferramentas participativas de diagnóstico, com a presença da Federação Quilombola, do CEDES, que é o ONG, das lideranças regionais e da comunidade. Então, aqui só para mostrar rapidamente algumas técnicas participativas que estão sendo usadas em cada uma das etapas. Vamos passar rapidinho, qualquer coisa eu volto depois. Aqui para ter uma noção do que está sendo discutido. Então, desde a captação de água até chegar na casa das pessoas. Questão do pré-tratamento, tratamento e desinfecção. Algumas dessas etapas são de forma coletiva e algumas individuais. Então, no laboratório, ocorre, primeiro, identificação de técnicas populares, são realizadas na comunidade, levantamento de literatura, de possibilidades técnicas e outras experiências, e avaliação na comunidade.
já falei sobre isso, algumas imagens do que está sendo feito na comunidade em laboratório. O diagnóstico participativo foi feito em 23 casos, né, de 23 famílias. A gente conseguiu muitos dados relacionados a várias questões, principalmente, lógico, a questão da água. Foi identificado que a água está sendo consumida por várias famílias totalmente sem tratamento, né? E esse problema sério de analfabetismo e principalmente de alcoolismo na comunidade e problemas, né, que foram se agravando, na verdade, com a associação comunitária, que são desorganização, conflito, puro desânimo, né? Foram feitos 23 relatórios das visitas que foram feitas, um de mapeamento participativo e um geral do diagnóstico, que foram devolvidos para a comunidade, para os moradores e para as lideranças e discutidos com elas. Foi observado que realmente o Rio São Francisco está sendo a fonte de água para beber, né, sem nenhum tratamento, mas também existem poços, cisternas, nascentes na comunidade sendo utilizados. Então, foi observado em relação à água nas casas das pessoas que ocorre armazenamento em tambores, em baldes, água colocada em potes de barro antes de ser consumida, garrafas PET dentro da geladeira. Existem panos sendo utilizados para peneirar a água antes de ser consumida também. Alguns moradores utilizavam filtros cerâmicos, né, domésticos, né, mas muitos deles estavam quebrados, abandonados na comunidade. Então, opa, aqui algumas imagens do que foi feito no diagnóstico, na época do diagnóstico, nos resultados. Aqui também, rapidamente, algumas coisas foram observadas e as pesquisas que foram, na verdade, inspiradas por aquilo que a gente viu em diagnóstico. Então, alguns exemplos. Questão dos filtros de barro, questão dos panos sendo utilizados para coar a água, né? Geraram questão de filtração com manta não tecida, pré-filtração com pano de prato em garrafa PET, a água em tambores, questão da decantação e sedimentação natural, desinfecção solar, tudo são pesquisas que foram geradas a partir do que a gente observou na comunidade. Aqui também, rapidamente, foram 10 pesquisas geradas a partir do que nós vimos e que a comunidade apresentou para nós como possibilidade também. Algumas imagens de pesquisa de laboratório, trabalho com filtro na comunidade e de sondagens sendo feitas para alguma das técnicas que pode ser implementada. Em relação aos resultados, a questão da avaliação do método, tem mais de um ano e 5 meses que estão sendo feitas visitas mensais na comunidade. Tudo que é feito nessas visitas, inclusive resultados das análises de água, foi transformado num jornalzinho que é apresentado mensalmente na comunidade, é distribuído para os moradores. Esse jornalzinho contém tudo o que foi feito, quer dizer, é um registro para eles e também uma forma da gente colocar lá os resultados das análises de água. Então, inicialmente os resultados eram desenhados em gráfico, houve todo um processo que não foi imediato para que eles começassem a poder visualizar esses resultados nesses gráficos, né? Isso então é colocado dessa forma nos jornaizinhos, então tem gráfico para turbidez, coliformes totais e E. coli. Então isso é discutido em todos os meses que nós vamos lá. A avaliação, então, na primeira reunião geral de avaliação, foi feita tanto do ponto de vista coletivo, de como a comunidade se portou coletivamente todo esse processo. Aí tem sistematização e uma forma de visualizar os resultados, que vai ser discutido com eles também. Avaliação individual, inclusive com as pessoas que são analfabetas, isso foi feito. Aí a sistematização e a forma de visualização. E uma avaliação da nossa equipe. Nós também colocamos lá cara a tapa, né, para sermos avaliados por eles. Inclusive o que nós temos de errado, né? Além disso, foi feito mais recentemente o início da análise de como as instituições externas da comunidade estão agindo na comunidade. Isso é um diagrama institucional, né, conhecido como diagrama de Venn. Aí os resultados desse. Eu queria chamar a atenção aqui que as instituições que estão fazendo a terra lá é em matéria FUNASA. Olha, a FUNASA é considerada de importância grande, está mais próxima da comunidade, e a matéria também de grande importância, mas está mais considerada mais afastada da comunidade. Então, o trabalho ainda não foi concluído, né? Nós estamos em processo, mas o que foi possível de observar até hoje é que
com certeza, em relação à questão técnica, ensaios técnicos, é preciso maior tempo, foi necessário mais tempo do que previsto, para que fossem dedicadas as técnicas, levadas para a comunidade, testadas para a comunidade, voltadas às vezes para o laboratório, ou então descartadas para a comunidade e buscadas uma nova técnica, isso gerou uma necessidade de tempo. É, gostei muito da apresentação do André, né, quando ele coloca essa questão da racionalidade econômica de grandes obras, né? Nós tivemos um problema na pele com instituições, com empresas, né? Demorou quase 8 meses para a gente ter uma empresa que quisesse ir até, se dignasse aí da comunidade fazer um trabalho por conta de quererem tocar. Eu só queria te colocar uma coisa que a gente considera mais importante. Eu até concordo com a professora Norma, que na verdade o que acontece é que a gente ficou muito claro, a gente, o problema não é o isolamento físico-geográfico dessas áreas. O problema é o isolamento ou o abandono sociocultural, né? E político também, que ela sofre. Elas têm uma dificuldade muito, muito grande de se fazer ouvir, por vários motivos. Um deles é que, como a professora disse, muita gente não quer ouvir o que eles têm para dizer, né? Então, eu até concordo que a universidade, ela tem, na verdade, gerado mais profissionais egocêntricos do que sensíveis. Mas eu queria acrescentar que isso, infelizmente, acontece para qualquer profissão. Para qualquer curso acontece isso, infelizmente, hoje em dia. Principalmente para produzir profissionais que sejam sensíveis para não impor o conhecimento, mas para trocar experiências e conhecimento com os outros. Bom, gente, vamos ter que concluir, mas outra coisa importante foi a nossa presença, e não só a presença, mas a constância na presença nossa na comunidade. Mais do que alguns métodos, é importante sensibilidade, como já foi dito hoje, para a realização desses métodos, para saber a hora certa, inclusive, de utilizar, e da questão do tempo da comunidade para introjetar aquilo que foi discutido. Eu vou terminar aqui. Muito obrigado. Bom, gente, boa tarde. Meu nome é Suyá, sou aluna da pós-graduação, doutorado do Iguro, UFRJ, e trabalhei com a professora Ana Lúcia Brito, né, no Laboratório de Estudos de Águas Urbanas, sob a coordenação dela, no estudo de caso do projeto DESAFIO no Rio de Janeiro, que foi realizado, né, em Queimados. O estudo de caso em Queimados, a decisão de realizar esse estudo de caso em Queimados, essa decisão veio a partir de um diálogo com o comitê de bacia do Guandu, porque em Queimados a gente tem um problema sério de abastecimento e a população utiliza minas d'água, né, nascentes, canalizadas, e poços artesianos ou não artesianos, ou poços rasos, para suprir essas necessidades de água, né? Sempre que eu vejo a apresentação, né, da CAGES sobre CISAR ou do grupo da Universidade Del Valle sobre Mondomo, eu fico realmente com grandes dúvidas se a nossa inovação sociotécnica, né, aquilo que a gente estudou, tem o potencial de democratização do acesso à água, né, de democratização da água, porque é um caso bastante distinto, o que não inviabiliza esse estudo, né, o que não inviabiliza as minas e os poços, como uma alternativa que é valorizada, que é desejada pela população, né? Vocês vão ver quando fizer a apresentação que muitas vezes as pessoas, mesmo que tenham água encanada da SEDAI, elas desejam continuar podendo beber água de mina, que elas acham que tem melhor qualidade, não tem tanto tratamento químico, enfim. Então, essa questão das preferências das pessoas, né, que eu acho que o Antônio citou aqui mais cedo. Então, não é só a questão de levar água todo dia, 24 horas, né? Às vezes as pessoas querem também ter uma outra alternativa a essa água que é extremamente... que o tratamento, né, leva muita química, enfim. E aí, parece esse caso em Queimados, né, pelo nosso estudo. Bom, eu vou tentar aqui me ater ao objetivo dessa mesa, né? E essa questão que o Estevão apresentou mais cedo, essa questão que norteou, né, uma das questões norteadoras do projeto, que é que condições, fatores e processos facilitam o surgimento de inovações sociotécnicas no setor de saneamento.
Bom, isso daqui é a estrutura da apresentação, vou falar um pouco da caracterização da área de estudo, né? Não vou falar da metodologia para não passar do meu tempo. E vou para os resultados e as conclusões, né, que dizem respeito a essas questões norteadoras. Bom, aqui eu acredito que muita gente não conheça Queimados, né? Bom, quem é do Rio conhece, mas Queimados, ele está situado, o município que está situado na região metropolitana do Rio de Janeiro, é aquele município que está circundado com uma linha mais grossa em vermelho, né? Ele está localizado na bacia hidrográfica do Guandu, tá? Bacia hidrográfica do Guandu, Rio da Guarda e Mirim. E, bom, faz parte da Baixada Fluminense, né, que a gente já viu aqui o companheiro Sebastião Braga, não sei se ele ainda está aqui, que falou dos problemas de abastecimento lá. É um município com uma população de 137.962 habitantes, segundo a última contagem do IBGE, e com um território de 75 quilômetros quadrados. Né? E é um município recente, ele foi emancipado de Nova Iguaçu em 1991. Tá? Então, a gente também vai ter vários problemas aí que vão aparecer de gestão, né? Um município muito recente, enfim, problema com gestor, etc. Bom, aqui, esse mapa a gente elaborou para mostrar como se dá o abastecimento do Rio de Janeiro e da Baixada Fluminense, né? Na verdade, esse sistema, que a gente chama de sistema integrado Guandu-Laje-Zacarias, ele abastece 9,5 milhões de pessoas, né, que vivem no Rio de Janeiro e nos municípios da Baixada Fluminense. Tá? Ali, mais para cima do mapa, em amarelo, né, as linhas amarelas são as adutoras do sistema Cari, né, são as 5 linhas do sistema Cari, são linhas, né, são adutoras de água que captam a água na reserva biológica do Tinguá, e que foram construídas no final do século XIX até o início do século XX, até os primeiros anos do século XX, e é um sistema muito antigo que tem vazões muito variáveis, né? Mas ele tem uma vazão em torno de 2,5 metros cúbicos por segundo. Tá? Em verde, para vocês mais à esquerda, né? O sistema de Ribeirão das Lajes, tá? São duas adutoras construídas na década de 40, que trazem, que captam 5,5 metros cúbicos por segundo de água no reservatório de Ribeirão das Lajes, que fica em Piraí. E em azul, em azul e vermelho também faz parte, é o sistema Guandu, tá? Então, que trata aí, né, a gente sabe que a estação de tratamento do Guandu é a maior estação do mundo, né, a SEDAI está sempre propagandeando isso, está no Guinness, Book, enfim. E trata, tem a capacidade de tratamento de mais de 43 metros cúbicos por segundo, né? Ou seja, mais de 43 mil litros de água por segundo são tratados nessa estação de tratamento e distribuídos para Rio de Janeiro e para a Baixada Fluminense. Tá? O que é interessante notar aqui no mapa é que Queimados está aqui, né? Então a gente tem tanto a água do Guandu chegando aqui, quanto a água do sistema Cari. Só que essa água do sistema Cari, dessa primeira linha de São Pedro, realmente ela é muito variável, na estação seca chega muito pouca água. E a água do Guandu chega apenas para um reservatório na região central do município. Além dessas duas, que não está aí no mapa, existe uma bifurcação desse sistema verde de Ribeirão das Lajes que leva água para o distrito industrial de Queimados, né? Mas é uma água basicamente para uso industrial, é uma água que é da SEDAI, né? Porque essa água, existe uma concessão da SEDAI, mas ela é levada para o distrito industrial de Queimados e utilizada pelas indústrias. O que resta dela é distribuído para alguns bairros próximos, né? Mas isso, direção da SEDAI dizendo, a filosofia principal, com essas palavras, desse reservatório, dessa água, é o uso do distrito industrial. O que sobra, a gente distribui para um bairro aqui, outro ali, enfim. E agora, por outros motivos, a gente estava recalculando isso, né? São só 0,2 metros cúbicos por segundo. Mas isso são 200 litros por segundo. E se eu for pensar, fazendo os cálculos, abasteceria mais a metade da população de Queimados, com 200 litros de água por dia. Se a gente for considerar as perdas, um pouco menos, mas é uma quantidade de água bastante razoável, né? Principalmente tendo em conta que a gente está falando aqui num projeto que, inclusive, pesquisou regiões semiárido, né, brasileiro. Então,
é uma quantidade bastante considerável. Bom, isso daqui é só para destacar os dois reservatórios, né? Os únicos dois reservatórios que existem em Queimados. Os reservatórios são necessários porque o fluxo de água não é contínuo, então eles precisam regularizar esse fluxo, né? E a gente tem o reservatório de Queimados, que é no centro do município, como eu falei, e o reservatório da Codim, que é esse para o Distrito Industrial. A Codim é a Companhia de Desenvolvimento Industrial do Rio de Janeiro, tá? Para quem não sabe. Então, até o reservatório é da Codim, de fato. Bom, os indicadores de abastecimento do SNIS, né, do Ministério das Cidades, nos informam que 83% da população, né, dos domicílios tem acesso à água e o consumo médio é de 209 litros, né, por dia, e com índice de 31,5 de perdas. Quando a gente chega em Queimados, a gente vê que 80% é irreal. Né? As pessoas dizem não receber água, ou receber água duas vezes por semana no máximo. Enfim, no verão, nesse verão de 2015, que foi bastante seco, algumas pessoas ficaram mais de um mês sem água lá. Então, isso são as pessoas, na verdade, que têm a tubulação, né? Até onde a tubulação chega, mas não necessariamente recebam água. Tá. Esse mapa, ele foi elaborado a partir de uma pesquisa realizada por um funcionário da FUNASA, que trabalha no município de Queimados, no Vigiágua Queimados, e ele estava com uma desconfiança de que as intermitências, né, as faltas d'água estavam relacionadas com a ocorrência de dengue no município. Então, ele começou a fazer um levantamento, né, em loco, de onde tinha abastecimento regular, abastecimento permanente, e onde o abastecimento era intermitente. Então, ele concluiu que o abastecimento só era regular nessas linhas em azul, tá, que ficam próximas, mais próximas ao reservatório, né, que fica na sede do município. Nas áreas em vermelho, apesar de existir rede, o abastecimento é intermitente. Né? Então, ele estava aí pesquisando sobre a relação entre as pessoas armazenando água em baldes, em tonéis sem tampa, e a proliferação do mosquito da dengue. Foi importante para a gente que a gente pôde fazer esse mapa de onde, de fato, a água estava chegando. Agora, só lembrando que mesmo no centro de Queimados, a água não chega necessariamente todo dia, tá? Então, assim, é um pouco mais regular do que o restante. Bom, a metodologia eu vou pular, tá? Para não ficar muito longa a apresentação. Mas, enfim, só falando rapidamente, no trabalho de campo, a gente realizou observação participante, conversas informais, né? Foram selecionadas duas minas, só isso que eu quero chamar a atenção, uma em Jardim da Fonte e outra em Vila do Rosário, para um estudo mais detalhado. Essas duas minas, uma em área onde tem abastecimento, tá? Então, é uma área em azul naquele mapinha, tá? E outra, a de Vila do Rosário, é onde não tem abastecimento, é uma área em vermelho aí nesse mapa. Tá. Nós aplicamos questionários, tá, com os usuários das minas. Nós passamos 3 dias no verão de 2014 nas minas, o dia inteiro, aplicamos com todas as pessoas que chegaram, que se dispuseram a responder o questionário. E realizamos entrevistas com lideranças e gestores públicos, tá, também com a SEDAI. Bom, partindo para pensar, né, os resultados de fato, ou seja, para responder essa pergunta, quais as condições, fatores e processos, né, facilitariam o surgimento de inovações sociotécnicas, a gente concluiu que algumas questões eram importantes para a manutenção, né, para o surgimento, desenvolvimento dessas nascentes como minas, né, porque a mina não é uma nascente simplesmente, ela é uma nascente que ela mesmo que rudimentarmente ela é canalizada, tem algum nível de canalização, é instalada uma manilha, uma bica, né? Em alguns casos tem proteção, enfim. E a gente apontou aqui 3 fatores. A primeira coisa, a ausência de sistema formal, pareceu ser bastante relevante, onde o sistema formal chega, raramente a gente encontra mina. Existência de fontes alternativas de água, se não existir outra fonte, também não tem como desenvolver, né, tanto suas alternativas, e algum nível de organização comunitária, apesar de a gente ter encontrado uma organização comunitária bastante frágil em Queimados.
Tá? Bom, a primeira coisa que eu vou falar é sobre a existência de fontes alternativas. De acordo com a nossa pesquisa, isso foi bastante interessante, que a gente conseguiu conversar com um senhor de mais de 90 anos, que já foi vice-prefeito, ele foi secretário municipal de agricultura, enfim, e que morreu, o Luiz Gonzaga de Macedo, ele morreu pouco depois que a gente fez a entrevista, uma pena, porque seria super interessante fazer uma entrevista filmada com ele. Ele era uma memória viva, assim, do município de Queimados, ele trabalhou na emancipação. E durante a emancipação, na década de 90, nesse processo, eles fizeram um levantamento de mais de 100 nascentes no município, que eram usadas, né, pelos moradores para abastecimento. Enfim, no município que eu mostrei, ali é um município bastante pequeno, perto da região metropolitana como um todo, né? E não só o Luiz Gonzaga de Macedo, né, mas também outros gestores, enfim, outros moradores, relataram que essas minas, essas nascentes, foram sendo progressivamente destruídas, né, dando lugar a construções de casas e comércio, principalmente, né, alguns armazéns, enfim, mais próximos à Dutra. E a existência dessas diversas nascentes possibilitou que a população construísse essas minas d'água, né? Como eu já falei, são nascentes canalizadas. Bom, aí tem três fotos, né, de três minas. A primeira, né, para vocês mais à esquerda, né, ela é a mina de Vila do Rosário, né, que é uma área menos urbanizada do município. A segunda é Vila Americana. E a terceira é Jardim da Fonte, tá, onde tem um cachorro também bebendo água ali na mina. Bom, sobre a existência de algum nível de organização comunitária. Ficou claro para a gente que a permanência das minas depende do cuidado e da manutenção dos moradores. Tá? Na mina de Vila do Rosário, por exemplo, os moradores relataram que sempre que ocorre algum problema com a mina, alguma que quebra a bica, eles têm que se mobilizar para arrecadar os recursos. E o conserto é feito em regime de mutirão. E em Jardim da Fonte foi relatado, né, por usuários da mina, que os recursos para a construção foram doados, né, por um candidato vereador. Então está aí também sempre a água como moeda de troca nas eleições, mas foram doados por um candidato e os moradores se reuniram para a construção. Nessa comunidade existe inclusive um morador que é considerado guardião da mina, né, que ele mantém a mina limpa, enfim. Bom, apesar disso, não impediu que a mina fosse encontrada seca e depredada em outubro do ano passado em uma das nossas visitas a campo, né? Tinham quebrado a bica, enfim. E ela também tinha secado depois de mais de 40 anos, ininterruptamente, jorrando água. Bom, a organização, isso eu já falei, né, não era muito forte a organização comunitária, apesar de eles se organizarem para manter a mina, eles não conseguiam se organizar para ocupar os espaços públicos de gestão de políticas, né, essa organização não foi capaz de extrapolar esses limites locais e se constituir como uma organização para lutar, de fato, pela garantia do direito à água e queimadas. É bem frágil isso. Bom, sobre a ausência de serviço público e manutenção das minas, né? A sobreposição do mapa, das áreas mais afetadas pela falta d'água, com um trabalho do José de Anunciação Gonçalves, que fez um trabalho de identificação das minas que ainda estão ativas, deixa claro para a gente que as minas preservadas, elas ficam na área onde a água não chega. Então, existe, de fato, o interesse dos moradores em manter essas fontes de água por eles não terem, né, a gente supõe isso, por eles não terem acesso à água da cidade, acesso à água do sistema formal. Né? Com exceção de uma, que foi uma das que a gente escolheu para estudar, que foi o Jardim da Fonte. O pontinho em verde é Vila do Rosário, o em vermelho é Jardim da Fonte. Tá? E outra questão que pode ter ocorrido é que a própria expansão imobiliária, né, pressão imobiliária da área central da cidade, mais comércio, mais habitações, também tenha destruído as minas, né? Enfim. Então, são duas questões. Então, a gente constatou que as minas foram mais bem preservadas nas áreas que combinavam duas condições: menor pressão imobiliária e acesso precário à água. Né? Então, essas seriam duas questões que resultaram, né, nessa melhor preservação, né, das minas. Bom, só então passando, que meu tempo já está esgotando, para as considerações finais.
Aí a gente se pergunta, né? Então seriam os sistemas informais uma solução para os atuais problemas de abastecimento na periferia da região metropolitana do Rio de Janeiro? Aí é importante destacar que o município que a gente estudou, diferentemente de outros casos, como o que o Delmo apresentou, que é uma comunidade que é isolada, né? Pode ser isolada não apenas espacialmente, mas também espacialmente, as comunidades no Ceará que estão no sertão nordestino, estão no semiárido nordestino, Queimados, nem está isolado fisicamente, espacialmente, e nem tem um problema de escassez absoluta de água, como a gente pode ver, né, pela quantidade de Minas, e também pela proximidade com a tomada da água do Guandu. A SEDAE capta aqueles 43 mil litros por segundo a menos de 15 quilômetros da sede municipal. E essa água chega ao rio, que está a 70 quilômetros da captação, mas não chega a Queimados, que está muito mais perto. Então, essa é uma questão que é bem importante. Bom, então as considerações finais, nós colocamos que ainda que os problemas no abastecimento obriguem os moradores de certas áreas a buscarem soluções fora do sistema formal, em Queimados, essas soluções encontradas expõem os moradores, né, a uma série de riscos. Esses riscos decorrem principalmente da ausência de rede de esgotamento, que então aumenta muito a probabilidade dessas águas superficiais estarem contaminadas. E, de fato, acontece, a gente viu por algumas análises que são feitas. Ademais, não tem análise frequente da água. O funcionário que eu já citei, do Vigiágua, ele realiza análise quando tem material. Mas ninguém se responsabiliza por fazer uma análise frequente da água e algumas vezes essa água está contaminada, né, por coliformes fecais. Bom, o fato dos moradores, né, e aí é uma questão que a gente problematiza muito quando a gente vem discutindo sobre o projeto, né, aqui do Rio, o fato dos moradores dessas áreas desenvolverem tais inovações, ele não deve ser reconhecido, né, como trabalha essa autora, Dani Roy, que é uma indiana, que trabalha em uma universidade dos Estados Unidos, se eu não me engano, está em Berkeley. Isso não deve ser reconhecido como uma forma de heroísmo dos habitantes e nem a informalidade deve ser considerada uma forma valorosa de planejamento. Ah, olha que bonito, né? Surge de onde não levamos água uma solução brilhante que vai solucionar o problema. De acordo com essa autora, esse tipo de abordagem da informalidade das soluções dos moradores vai despolitizar drasticamente o conceito de informalidade através do reconhecimento errôneo de sistemas de desregulação e não mapeamento como causais espontâneos. De fato, não existe nada de casual ou espontâneo sobre a informalidade calculada que sustenta as práticas territoriais do Estado. Então, o que ela coloca é o seguinte: a informalidade acontece dentro do sistema do Estado. O Estado precisa dessas áreas informais para a expansão capitalista. Isso não é um mero acaso que essas áreas são deixadas na informalidade. Isso é sabido, isso é intencional, isso não é casual. Então, nesse caso, a informalidade representaria uma prática territorial do Estado que acaba por privar certos habitantes da cidade, né, de direitos fundamentais. Rapidamente aqui, eu acho que amanhã vai ter uma mesa, vou concluir, eu acho que é o último slide. Só para colocar uma questão que não diz tanto respeito a essa mesa, eu acho que vai ter uma mesa que vai responder mais isso, mas sobre os obstáculos para a sustentabilidade e replicação das inovações, né, para que elas de fato possam contribuir com a democratização dos serviços, a gente considera que o não reconhecimento pelo Estado dessas fontes alternativas inviabiliza uma gestão mais eficiente, né, relegando a uma gestão comunitária que vem sendo ineficiente, né, como eu falei, algumas das minas estão contaminadas, a mina depois de 40 anos mais secou, foi depredada pela própria comunidade, enfim, reduzindo a sustentabilidade. E os problemas de abastecimento de Queimados não podem ser explicados pela escassez absoluta de água, né, como eu já citei. Assim, sendo a precariedade dos serviços resultante de escolhas técnicas e decisões políticas que priorizam as áreas centrais em detrimento da periferia, é difícil pensar em soluções, sejam elas socio-técnicas ou não, que não envolvam uma total reversão dos padrões de desigualdade socioespacial na metrópole. Tá? Então, isso depende mais de decisão política do que de novas técnicas, do desenvolvimento de novas técnicas nesse caso, né? Foi uma das nossas conclusões. Ainda que essa solução, né, para o abastecimento de Queimados não passe
pelas minas, elas aparentemente não podem ser uma solução, não são uma solução, elas têm grande valor cultural para a população, tá? Que muitas vezes diz preferir a água das minas à água da SEDAI. As pessoas reclamam muito do gosto de cloro, da água da SEDAI, as pessoas têm claramente, existe claramente um fator cultural aí, as pessoas acreditam que a água cura, algumas pessoas dizem que é uma água abençoada por Deus, então tem valores aí quase religiosos vinculados a essa água. Então, como os planos municipais de saneamento devem considerar essas peculiaridades, particularidades culturais, a gente acredita que mesmo que elas não venham a solução para abastecimento de queimados, que certamente tem que ser ligado ao sistema Guandu, que é o sistema mais perto, a gente acredita que elas devam ser mantidas, a população quer que elas sejam mantidas, acha que a prefeitura pode melhorar a infraestrutura, né, para que a população tenha mais conforto para buscar água. No verão as pessoas passam mais de uma hora e meia para buscar água na fila, e no verão de 2014 para 2015 fez temperaturas de mais de 42 graus, uma hora e meia ali na fila no sol não era de fato simples, né? Enfim, então a gente considera que agora que está sendo elaborado o Plano Municipal de Saneamento de Queimados, isso possa entrar como uma questão, como uma alternativa, mais uma alternativa para a população ter água, mas não a única. Tá? Era isso. Muito obrigada. Boa noite. Parabéns aí pelas apresentações realizadas. Eu queria fazer uma pergunta para o colega que apresentou agora o caso de queimadas. Talvez tenha sido, inclusive, prejudicado pela questão de não ter podido apresentar a metodologia. Houve a oportunidade de discutir com essa comunidade aspectos como, você destacou agora no final, a proximidade de queimadas dessa Guandu, a particular situação do distrito industrial de queimados, que pelo menos até algum tempo atrás lançava resíduos químicos no próprio rio Queimados, que é um dos rios que abastece a ETA Guandu. Portanto, a questão do tratamento de água com muitos químicos, talvez não seja bem isso, seja tratamento de água que já tem químicos, ao contrário, não é? E se os resultados da análise de qualidade da água dessas minas foi devolvido para a população e com ela discutido, até para relativizar essa questão, essa mistificação da água que vem diretamente da natureza como se fosse uma água de melhor qualidade. Por último, existe um decreto federal que exige que a população seja informada pelo prestador de serviço público de abastecimento de água sobre a qualidade da água que ela recebe. Vocês verificaram se essa informação é fornecida pela SEDAI aos habitantes de Queimadas? De queimados, no caso das minas, presumo que elas têm áreas públicas ou houve algum caso de apropriação privada dessas minas e se encontraram nessa situação? Bom, sobre a proximidade de queimados com a estação de tratamento do Guandu, isso sempre é levantado pela própria população, então é uma questão que a gente discutia mais a partir deles mesmo, dessas colocações deles. Sobre a situação do distrito industrial de queimados, nós não debatemos muito, na verdade, nem nesse projeto, porque a gente estudou mesmo o uso de água das minas, né, das minas e poços em queimados,
E a gente vem trabalhando mais essa questão do uso industrial da água em outro projeto, né? Então, essa questão do distrito industrial, a gente não trabalhou com os usuários dessas duas minas escolhidas, a Jardim da Fonte e Vila do Rosário, tá? Eles sabem que existe o distrito industrial, que ele utiliza água da SEDAI, mas isso, para eles, não é colocado como uma questão tão relevante, tá? Em geral. Sobre a análise da água das minas, a análise não foi realizada pela equipe, tá? A análise da água é realizada pelo Vigiágua Queimados, que tem um funcionário da FUNASA, que é cedido à Prefeitura de Queimados. Ele realiza essas análises e devolve para a população de Queimados, inclusive ele também ligava para a gente quando fazia análise, olha, agora a água deu boa, agora está ruim, enfim. E, além da análise da água das minas, ele também realiza a análise da água dos poços, tá? Da água dos poços, que normalmente são poços rasos. As pessoas dizem que cavam 4 ou 6 metros e já acham água em Queimadas, tá? Então, juntam os vizinhos e cavam um poço para ter mais uma alternativa de água. A própria população considera essa água de poço, em geral, ruim, dos poços rasos, né, dos não artesianos, e prefere usar a água da mina para cozinhar e para beber. A análise dos poços só é realizada por demanda do morador, tá? Então, se o morador demanda, o Vigiágua vai lá e faz a análise dos poços. A gente pegou essas análises, que foram realizadas entre 2013 e 2014, se eu não me engano, e mais de 70% dos poços estavam com uma água inadequada para consumo. Então, aí a nossa hipótese de que essa água estava sendo contaminada, de fato, né, foi confirmada. Mas, enfim, isso são os casos dos moradores que solicitam a análise. Eles não vão até as casas oferecer, enfim, solicitar. Quanto à água fornecida pela SEDAI, a SEDAI, ela disponibiliza, em alguns casos, a SEDAI não é uma empresa que prime pela transparência, tá? Mas, em alguns casos, a gente buscando, a gente acha alguns panfletos da SEDAI falando qual a fonte da água, né? Então, tem alguns panfletos dizendo a fonte da água é o Guandu, a qualidade da água é essa, na época o Guandu é tratado com esse equipamento, não, esse insumo, enfim, com esses produtos químicos, né? E ela, em geral, é informada através desses panfletos que raramente chegam à população, não são com uma frequência tão grande, tá? Muita gente, inclusive, que a SEDAI considera que tem a água, diz que desconectou a ligação da SEDAI, porque a água não chega mesmo, mas a conta chega. E chega sempre, em geral, por média de consumo, e a gente não sabe exatamente como acontece essa média, porque as pessoas dizem que não chega a água. Dizem que quando o ar passa pela ligação, né, pelo hidrômetro, o hidrômetro roda e eles estão com uma dívida enorme com a SEDAI sem ter água. Enfim, então, essa é uma questão. Bom, a última pergunta foi sua. Sobre as minas, né, em terras públicas ou privadas, a maior parte das minas, elas são em áreas públicas, tá? As duas que a gente doou são em áreas públicas, só que nem sempre as nascentes são em áreas públicas. Na mina nessa que tem o cachorro, que é de Jardim da Ponte, a nascente e a manilha para água acumulada da mina, ela é dentro de uma área privada. E algumas lideranças dizem que quando esses moradores dessas áreas foram poços rasos ou artesianos, isso contribui para que as minas sequem. Então, apesar da mina ser em área pública, a atuação privada, às vezes, contribui para que elas não sejam sustentáveis ao longo do tempo. E, enfim, é uma gestão bastante complicada, porque, de fato, é muito difícil você avaliar onde você vai furar um poço para não impactar essa nascente, né? Para não impactar essa mina, e sem o poder público. A SEDAI diz que não quer saber das minas. A SEDAI fala, olha, a gente inclusive evita, não quer, proíbe que essa água seja misturada com a água do abastecimento da SEDAI para não contaminar a água da SEDAI. E não reconhece as minas como uma fonte de água. A prefeitura, como eu disse, é uma prefeitura nova, tem um funcionário da Vigiágua, da FUNASA, né, cedido para a prefeitura, mas que também não tem como fazer essa gestão
articulada, né, com, enfim, porque você teria que articular não só com os usuários das minas, mas com os moradores do entorno, para eles se conscientizarem que, furando poços, eles poderiam atingir, né, esse lençol que está abastecendo, né, esse manancial que está abastecendo a mina. Enfim. Então, apesar da mina de Vila do Rosário continuar ativa, a de Jardim da Fonte secou, aparentemente. Talvez, se a gente tiver um verão mais úmido, ela volte. Abrindo. Gente, primeiro eu quero pedir desculpa pela correria no final da apresentação, muita coisa importante precisava ser dita e não foi. Então eu vou aproveitar esse momento agora. Na verdade são três coisas importantes, mas eu vou tentar nesses dois minutos. Primeiro, não é, a dificuldade deles serem ouvidos não está relacionada só com o fato de ter muita gente que não está ouvindo. Mas é necessário também que, para certas questões, exista um preparo na comunidade para que eles incorporem conceitos, né, entendam, incorporem conceitos, por exemplo, contaminação, turbidez, né, bactéria. Né, isso tudo tem que ser trabalhado antes de certas discussões acontecerem na comunidade. A gente não teria conseguido discutir certas técnicas de tratamento de água se isso não fosse feito antes. Então, outra coisa, a segurança para a pessoa ter coragem de falar em uma reunião coletiva. Isso também teve que ser trabalhado lá. No início do diagnóstico, nós percebemos que isso acontecia. Então, a gente não tinha coragem de falar. Então, isso também precisa ser trabalhado para que eles sejam ouvidos. Outra coisa foi o que aconteceu em relação à FUNASA. Muito respeito pela FUNASA, mas o que a gente observou lá em relação ao trabalho que foi feito de instalação de banheiros na comunidade é que acontece aquela questão de a FUNASA enviar o recurso para a prefeitura contrata uma empresa terceirizada que faz o serviço. Então, na própria comunidade, isso é claro, teve aspectos positivos e negativos. Positivos é uma pessoa que passou a vida inteira defecando no mato, começa a ter um banheiro, é claro que acaba sendo positivo. Mas também houveram muitas críticas em relação a como foi feita a instalação, a qualidade do material usado, né? Em alguns casos, a pessoa saía para trabalhar de manhã, voltava lá, estava o banheiro montado, houve, lógico, uma lista de pessoas que queriam, mas é uma outra discussão. Então, acho que uma questão muito importante, está relacionada com a democratização, é que essas instituições, elas precisam se abrir à crítica, a se abrir a serem avaliadas pelas pessoas que elas estão atendendo. Isso é democratização, isso tem que acontecer, né? Então, o método que está sendo utilizado, essa questão da terceirização, tem que ser discutido com a população. A própria presidente da Federação das Comunidades Quilombolas de Minas, na recente entrevista em vídeo que fizemos com ela, ela colocou isso. Ela visita comunidades do estado inteiro e ela colocou isso na época, com essas palavras. Na época que a FUNASA trabalhava, os técnicos trabalhavam diretamente com a gente percebia que eles tinham sensibilidade para fazer aquilo que a gente queria fazer. Ela colocou desse jeito. Estou concluindo. Associação com um problema sério lá, nós tivemos que chamar os parceiros da ONG, foram lá e fizeram um trabalho sobre associativismo e uma nova eleição da associação de forma emergencial. Isso foi necessário por pedido dos moradores, que eles viram que era necessário para depois eles trabalharem de forma mais organizada no sistema de abastecimento de água. Obrigado, gente. Obrigado a todos, uma importante sessão. Ficam no ar aí para reflexão, vocês têm de hoje até amanhã às 8 da manhã, para pensar por que realmente as inovações emergem, quais são os fatores, condições e processos que determinam, né, a emergência das inovações.